conheça os 27 anos de história do SET Universitário da Faculdade de Comunicação Social da PUC. Descubra o que motiva os estudantes de fora a participarem da mostra competitiva. Um dos principais jornalistas do Brasil fala sobre ditadura militar e os movimentos sociais nas ruas que aconteceram em 2013. Em entrevista, Geneton Moraes Neto comenta o cenário atual do jornalismo no país. Além dos alunos de primeiro e último semestre, estudantes de ensino médio vivenciam novas experiências no SET. Começa agora o Editorial J na TV. O SET Universitário é a atração da FAMECUS todos os anos. Diversos alunos e professores passaram pelas 27 edições do evento. Alguns deles, que participaram como estudantes, hoje retornam como profissionais na área. Estes estudantes estão em horário de aula. E um pouco mais perto e mais devagar, não precisa ser tão rápido. Durante os 3 dias de SET Universitário, o clima da Faculdade de Comunicação Social se transforma. Palestras e oficinas são as atrações do evento. Em 2014, o SET Universitário completa 27 anos. O evento acontece sempre no mês de setembro e reúne alunos e profissionais de todas as áreas da comunicação. Mas de onde vem o nome SET Universitário? SET de gravação e SET porque era 7 dias. Carlos Kober foi um dos idealizadores do projeto junto com outros professores da época. Uma ideia que nasceu de pessoas empreendedoras que éramos alunos e a gente não tinha onde mostrar o nosso trabalho, né? A gente olhou assim e disse assim, meu Deus, eu estou me formando, estou começando a entrar no mercado de trabalho, onde é que eu vou mostrar o que eu faço, rádio, TV, jornal, ARP? E que se transformou nessa fortaleza que é hoje o SET Universitário. Entre as 27 edições do evento, muitas mudanças aconteceram. A professora Neca Machado acompanhou quase todas elas, na primeira edição como aluna. E agora, participando na coordenação. Minha história começou no primeiro SET, quando eu tive a honra de ganhar a categoria rádio. Foi uma emoção enorme. Existiam as oficinas num número menor do que nós ofertamos hoje. As palestras também não eram tão assim gigantes, mas também ocorriam de formas variadas. E aí eu venho encontrar o SET depois como professora, mas vou assumir o SET na condição de evento e como coordenação também, somente em 2007. O evento mudou como nós mudamos, né? Eu mudei, a FAMECUS mudou, o evento mudou, os alunos de uma maneira geral mudaram, né? O pensamento que se tinha lá há 24 anos é diferente do que é hoje, e eu acho que é isso que é legal também no SET Universitário, né? Perceber que ele vem de muito tempo, que essa ideia, essa característica de receber todo mundo, sorrir com todo mundo, ela permanece, de ter qualidade, permanece, mas num outro contexto. Um futuro muito brilhante pro SET. Discussões políticas no SET Universitário. O protesto por mudanças no país é válido e democrático, mas os mascarados correram o povo das ruas. Para um dos mais importantes repórteres do Brasil, quem não mostra o rosto não pode representar um movimento que quer mudar a sociedade. Luiz Cláudio Cunha também explicou para o Editorial J por que denunciou o descaso dos militares com a Comissão da Verdade. Uma série de 3 textos do jornalista deixa no ar a pergunta: se é verdade que as Forças Armadas, como alegam, não cometeram torturas e execuções durante a ditadura, quem está mentindo? Os agentes da repressão ou os perseguidos, como a presidente da República, Dilma Rousseff? O repórter que na década de 70 cobriu o sequestro de um casal de uruguaios em Porto Alegre, descobriu o envolvimento de agentes dos países do Cone Sul em ações repressivas. Naquele episódio, o jornalista colocou a capital gaúcha no mapa do terrorismo de Estado. Luiz Cláudio Cunha apresentou aos leitores os crimes realizados pela Operação Condor, que foi um acordo entre ditaduras sul-americanas para reprimir, torturar e matar oposicionistas. A reportagem mais importante da minha carreira, que foi a reportagem sobre o sequestro dos uruguaios. A Operação Condor, aqui em Porto Alegre, em novembro de 78, quando um comando militar do Exército Uruguaio, em cumplicidade com o DOPS gaúcho, sob comando do delegado Pedro Selig, que é o nosso repressor mais importante, mais conhecido, veio a Porto Alegre em novembro de 78 e os militares uruguaios sequestraram o Universindo Dias, a Lilian Siliberti e os 2 filhos dela, Camila e Francesca, que moravam na rua Botafogo, aquele menino Deus. Eu fui alertado por um telefonema anônimo,
Eu fui na tarde de 17 de novembro, uma sexta-feira, num apartamento, onde a Lilian estava sendo mantida sob a guarda de homens armados, brasileiros e uruguaios, e eu e J.B. Scalco, o fotógrafo que estava ao meu lado, nós fomos recebidos na porta do apartamento por homens com pistola apontada para a nossa testa. E a gente acabou testemunhando de forma involuntária uma ação da Operação Condor, que até hoje é a única vez em que houve um testemunho factual, um flagrante da Condor em plena operação. Por conta da aparição inesperada de dois repórteres na porta do apartamento, a operação foi abortada e os quatro personagens acabaram sobrevivendo. Ficamos vivos para contar a história. O sequestro foi reconhecido e foi condenado. É a primeira vez que tem uma sentença judicial comprovando a ação prática da Condor em solo brasileiro. Essa matéria foi uma investigação que durou quase 2 anos. Começou em novembro de 78, quando eu fui no apartamento, e terminou em junho de 80, quando o juiz Moacir Danilo Rodrigues, da Vara Federal, condenou formalmente o Didi Pedalada, que era um dos sequestradores que estava lá, comprovando a participação brasileira. Eu acho que o trabalho da Comissão da Verdade tem um problema de origem. Ao contrário das outras ditaduras da região, a nossa Comissão da Verdade foi convocada muito tarde. Foi instalada pela presidente Dilma Rousseff em 2012, quando a ditadura caiu em 85. A Comissão da Verdade, em fevereiro passado, mandou um relatório para as três Forças Armadas pedindo esclarecimentos sobre casos de tortura e morte em 7 locais, em 7 instalações militares pelo país. Pedindo informações, dando nomes, datas, locais e detalhando os fatos. 4 meses depois, o Exército, Marinha e Aeronáutica responderam às 155 páginas originais da Comissão da Verdade, eles responderam em 455 páginas de relatórios, 3 vezes mais. E uma soma absolutamente desqualificada. Não responderam nada, evitaram entrar no tema. E eu lembrei que nesse relatório, que os militares negam toda e qualquer tortura, na Tutóia, por acaso, tem uma guerrilheira de nome Stella, ou Wanda, que é o codinome dela como guerrilheira, nome real Dilma Rousseff, então guerrilheira da VAR Palmares, uma organização de esquerda, que foi presa em 1970, e foi torturado durante 22 dias, barbaramente, no doicode da Rua Tutóia. Eles negaram as torturas que a guerrilheira Dilma, quando são subordinados a presidente Dilma. Havia um descompasso muito grande. Alguém estava mentindo. Ou a Dilma mentiu ao dizer que foi torturada, ou os generais mentiram ao dizer que não houve tortura. Enquanto o Brasil não lavar as feridas da ditadura, nós não vamos cicatrizar esse passado, vai ficar sempre uma coisa meio aberta. Apesar disso, eu acho que a Comissão da Verdade vai fazer um trabalho muito importante, não será 100% como a gente gostaria, mas será 60%, 70% que vai avançar muito em relação ao que se sabe do passado tenebroso da ditadura. E milhões de pessoas foram para a rua, cada um clamando e pedindo uma coisa diferente. Era difícil até se chegar a uma conclusão, mas afinal, o que está querendo essa multidão toda? Mas o que ficava claro que era o sentimento de cansaço, o sentimento de mudança. Black Bloc, bando de imbecis, mascarados, covardes, sem nenhuma plataforma política, eles não representam nada, se infiltraram no meio da multidão, foram tomando conta, daqui a pouco estavam na frente da multidão, começaram a quebrar loja, passavam por uma agência bancária, destruíam tudo. Quer dizer, na suposição de que iam derrotar o capitalismo com esse ato idiota. Black Bloc bota as máscaras, eles não estão representando o povo brasileiro. Eles estão criminalizando a política e atraindo justamente a repressão. Estão armando o braço da repressão. O povão que tinha ocupado as ruas, as praças, as avenidas, sumiu. Foi embora, ficou em casa, assustado, porque o povo não saiu para brigar e para fazer atos de vandalismo, de truculência. Foram às ruas para pedir mudanças, que é uma manifestação legítima
de qualquer povo em qualquer época. Universitários de toda a América Latina se mobilizam para participar da mostra competitiva. Esses encontros possibilitam o contato deles com diversos profissionais da comunicação social. O SET Universitário foi criado para expor trabalhos dos alunos da FAMECOS. Com o passar dos anos, outras universidades tiveram oportunidades de se inscrever na mostra competitiva. Este ano nós tivemos a inscrição de trabalhos de 31 universidades, de diversos estados brasileiros. Na verdade, tivemos Norte, Nordeste, Centro-Oeste, Sul e Sudeste. Então, todas as regiões brasileiras estão representadas. Então, realmente, assim, a movimentação de trabalhos em todo o Brasil, a inscrição desses trabalhos, o envolvimento desses alunos, seus orientadores, para nós já é um sucesso. Estudantes de várias universidades de Porto Alegre aproveitaram o SET para conhecer profissionais da área de comunicação e aprender com as oficinas. Eu sou da publicidade da URGS. Participei de uma palestra hoje sobre redação de moda. Achei muito legal, foi bem divertido. Eu nunca tinha vindo nesse tipo de organização e eu achei muito legal, bem feita. Não foram apenas alunos de comunicação que participaram dos 3 dias de oficinas e palestras. Esta estudante aproveitou a oficina de redação de moda para crescer conhecimento na sua área. Faço moda no Unicino, da oficina que eu fui, que é a palestra sobre moda. Tipo, achei muito legal o palestrante, ele interagiu bastante com as pessoas, deu dicas sobre o mercado. Além de atrair estudantes de outras universidades de Porto Alegre, a 27ª edição do SET Universitário recebeu também estudantes de outras cidades e estados vizinhos. Interessados em palestras e oficinas, muitos deles tiveram seus trabalhos inscritos na mostra competitiva. A gente tem um telejornal lá na UFSC, né, Federal de Santa Catarina, e as editoras antigas desse jornal elas já tinham participado, falaram que era legal a gente vir, porque tinha palestra, tinha minicurso, depois tinha a mostra competitiva, e a gente resolveu escrever nossos trabalhos e vir dar uma olhada como que eram as palestras, conhecer a PUC também, porque a gente conhece o trabalho do jornalismo aqui da PUC. Super legal, assim, porque envolve bastante gente, envolve bem essa área que eu faço, que é jornalismo. Então vem gente de todo lugar, vem bastante profissionais que eu vejo na televisão, que é a área que eu gosto, televisão, e tô achando bem importante participar disso. É a primeira vez que eu venho no SET, tá sendo super legal. Esta estudante de jornalismo da Universidade Federal de Pelotas enfrentou 240 quilômetros para participar do evento. Fiquei sabendo do SET através do Facebook, um compartilhamento que fizeram no grupo da turma. Eu gostei bastante, estou gostando bastante do SET, é bem inovador, além de ser bastante organizado, o pessoal tem uma boa receptividade com quem vem de fora. No próximo bloco, entrevista com o pensador Dominique Volton. E veja também, Geneton Moraes Neto comenta sobre a atual crise no jornalismo. Grandes nomes na FAMECOS, também para festejar os 20 anos do programa de pós-graduação em comunicação social. O Editorial Jota conversou com o pensador Dominique Volton. O francês mostrou preocupação com o que considera exageros da tecnologia. É uma crise mundial por 2 razões. Um, o progresso técnico a été trop vite. C'est-à-dire que les journalistes maintenant peuvent, par la radio, la télévision, internet et les réseaux sociaux, produire et distribuer de l'information très vite, tellement vite que du coup le métier est en retard sur la performance technique. Première raison. Deuxième raison, la concurrence entre les médias est de plus en plus forte, presse écrite, radio, télévision, internet, réseaux sociaux, si bien que les journalistes sont constamment obligés d'aller de plus en plus vite pour éviter d'être battus par la concurrence. Donc, des techniques trop puissantes, trop rapides, une concurrence qui oblige à aller de plus en plus vite, ça fait que le métier de journaliste, ils n'ont plus le temps de travailler. Donc c'est une vraie crise. Et le troisième facteur, c'est que presque partout dans tous les pays occidentaux, il y a ce qu'on appelle la pipolisation de la politique. Et les journalistes n'ont pas su résister à ça. Autrement dit, ils devraient mener 3 batailles. Première bataille, résister au changement technique et arrêter de dire « Internet, c'est le paradis », c'est pas vrai. C'est le paradis et la poubelle. Deuxièmement, ils devraient créer des codes de déontologie entre journalistes
dans les pays et dans le monde pour dire voilà ce qu'on fait, voilà ce qu'on ne fait pas et voilà pourquoi on va résister à la concurrence. Et la troisième chose qu'ils devraient faire, c'est de dire par rapport à Internet et par rapport à la peopleisation, notre travail, ça ne consiste pas à courir, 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 ça va consister à dire on va freiner, on va labelliser certaines informations, les légitimer et le reste, on dira c'est bullshit. La technique, par sa performance, risque de manger la télévision. C'est-à-dire que la télévision, ce n'est pas seulement une technique, c'est aussi une culture, c'est une habitude familiale qui traverse les générations. Et aujourd'hui, la télévision est attaquée de toutes parts par Internet, et par les réseaux et par le streaming. Et c'est une victoire technique, mais c'est une défaite politique. La radio, c'est la radio. La télévision, c'est la télévision. Internet, c'est l'Internet. Et ce à quoi on assiste aujourd'hui, et c'est grave, c'est que le monde technique mange complètement tout. Mais c'est vrai aussi pour les livres. On dit c'est plus besoin d'acheter des livres, il suffit seulement d'avoir des tablettes. Il y a un manque de réaction politique, intellectuelle de la part de la société pour dire écoutez, ça suffit. Ça, c'est très bien, mais pas autre chose. Et là, actuellement, il y a une telle idéologie technique dans le monde que tout le monde trouve formidable, Google, Apple, Facebook, etc., sans se rendre compte que c'est en train de tuer tout. Donc il faut sauver le livre, il faut sauver le théâtre, il faut sauver le cinéma, il faut sauver la radio, la télévision. Et Internet ne doit pas manger tout. Et actuellement, il y a une espèce de... Alors ce qui est étonnant, c'est que la toute-puissance économique d'Internet n'angoisse pas, alors que c'est trop puissant, Google. Ouais. Trop, beaucoup trop puissant. Et les gens ne trouvent pas, ils sont contents comme ça. C'est ridicule, c'est dangereux. De um lado, profissionais recém-formados. E do outro, estudantes em busca de novas experiências. O SET Universitário agrega conhecimento na carreira de todos. Airão Albino entrou na Famecos em 2010 e desde então vive anualmente o SET Universitário. Mesmo após se formar no início deste ano, o jornalista ainda participa do evento. O SET ele sempre foi especial para mim, porque foi acho que o contato com sei lá, as pessoas famosas de comunicação sempre. Eu entrei em 2010 e desde 2010 eu participo sempre do SET. Enquanto eu puder, eu vou vir sempre. O SET Universitário conta com a presença dos mais variados públicos, da curiosidade dos calouros até a experiência dos veteranos, formandos e alunos que já se formaram. Com temas relevantes, as oficinas e palestras despertam o interesse de todos, inclusive de quem sequer entrou na faculdade. Caso de Lenara, que ainda cursa o ensino médio. Uma aventura incrível, estou aprendendo muito aqui sendo monitora e todas as oficinas, todas as coisas que estão acontecendo aqui, está sendo tudo maravilhoso. Tudo me aprendendo a crescer. Os bichos com sede de aprendizado ficam ansiosos pelo SET Universitário. A expectativa é plenamente confirmada após participarem das palestras. A gente que está no primeiro semestre é um pouco estranho, porque a gente não sabe o que vai acontecer, a gente não sabe a grandiosidade do evento. Apesar de os professores comentarem, criarem toda uma expectativa, a gente ainda não tem noção, né? E quando começou o evento, eu acho que já deu para perceber que seria algo realmente grande. Mesmo para quem já frequenta o SET há anos, parece que o evento não perde a graça. Até quem já está prestes a se formar, continua acompanhando o projeto. Ter três SETs universitários, para mim, já tipo, aumentou muito minha experiência e também tipo, conhecimento não só sobre a área de jornalismo, que é onde eu estudo, mas também tipo, outros cursos. Por exemplo, hoje eu vi uma palestra sobre publicidade, cara, que a gente não para perceber qual o perfil do brasileiro na hora de absorver certos conteúdos de publicidade e propaganda. Então, para mim, é um evento que tipo, é uma chance não só de conhecer teu curso melhor, mas também tipo, de ter uma ideia total de comunicação. O SET Universitário reúne personalidades de todo o país para um encontro de comunicação. Na 27ª edição, não foi diferente. Um dos grandes nomes do jornalismo, Geneton Moraes Neto, deu uma entrevista exclusiva para as repórteres Georgia Ubatuba e Jéssica Moraes. Jornalista há 42 anos e há 29 na Rede Globo, Geneton está participando do 27º SET Universitário e veio aos estúdios do Editorial J nos dar uma entrevista. Você acredita que há uma crise no jornalismo? O jornalismo hoje vem enfrentando uma onda gigantesca, assim, um tsunami de proporções bíblicas, né? Provocada basicamente pela internet. Ninguém imaginava há 10, 20 anos que iria acontecer um fenômeno que de repente iria tirar a audiência da TV aberta, ia transformar os jornais impressos em objetos quase obsoletos, entendeu? Essa revolução
desacralizou a figura do jornalista, né? Porque durante décadas, séculos até, o jornalista era aquela figura que ficava na redação decidindo mais ou menos o que a opinião pública iria saber, né? Dentro desse cenário que você comentou, o jornalismo cidadão, ele é considerado um jornalismo, na sua opinião? Jornalismo, você não pode mentir, você não pode cometer injúria, calúnia, difamação, essas coisas que as pessoas cometem. Claro que o jornalismo comunitário é jornalismo também, e o jornalismo de blog, de Twitter, de Facebook é jornalismo. Em última instância, se você transmite uma informação, se você escreve um texto ali legível e que mobilize as pessoas, você pode estar fazendo jornalismo de alta qualidade, inclusive. Vê que as redações são cada vez mais encolhidas, né? Então, será que você acredita que um dia vai ter ainda menos profissionais porque pouca gente vai fazer tudo? Eu não sei, viu? Realmente, é engraçado isso, porque quanto mais se faz jornalismo, né, menos as redações são povoadas, vamos dizer assim, porque o jornalismo se faz hoje fora das redações também, né? Hoje há milhões, eu diria até, né, de blogs que fazem jornalismo também. A pessoa faz em casa, não tem naquele ambiente de redação. Isso é uma coisa que eu lamento, assim, nessa revolução toda, foi ter quebrado um pouco aquele ambiente de redação, porque aquilo ali é bom para o exercício do jornalismo, né? E eu comecei a trabalhar cedo, eu tinha 16 anos, em 72, então vocês imaginam o choque, assim, que você teve entrando na redação. Primeiro aquela névoa de fumaça, todo mundo fumando na redação. Depois, o barulho das máquinas de escrever, né? Aquela coisa frenética, quando chegava às 6 horas da noite, que era hora de fechar as matérias, aquele barulho, todo mundo fumando, papel no chão, as mãos sujas de tinta. Então, hoje, você entra na redação, você parece estar na antessala do UTI, às vezes, né? Aquele silêncio ali, todo mundo olhando para o computador, não tem aquele clima, não tem barulho, ninguém fuma mais. Então, eu acho que, por esse lado, eu estou falando uma coisa meio caricata aqui com esse ambiente de redação, mas essa coisa, essa vibração que tinha, esse barulho, aquilo fazia parte do exercício do profissional, né? Aquilo era bom. Falando dessa mudança dos jornalistas, tu acha que a geração de jornalistas que não viveu da repressão da ditadura é mais ou menos crítica? Olha, eu acho que, primeiro, esses jornalistas que não viveram aquela época devem dar, em primeiro lugar, graças a Deus, né? Eu me lembro, assim, perfeitamente, na redação do Diário de Pernambuco, o editor me chamar e disse, olha aqui, ó, aí tinha um aviso da censura, dizendo, é proibido fazer qualquer referência, notícia, comentário sobre a peça Calabar, de Chico Buarque e Rui Guerra, que era uma peça que foi proibida na época, justamente nessa época eu estava começando a trabalhar. Eu escrevi uma coisa completamente inocente, assim, um filme, Toda Nudez Será Castigada, era um filme de Arnaldo Jabor, baseado numa peça de Nelson Rodrigues. Esse filme fez um grande sucesso em 73 e foi proibido pela censura logo depois. Eu escrevi uma coisa no Diário de Pernambuco, imagina, noticiando, quer dizer, eu tinha uma coluna lá que falava de música e tal, aí noticiando a proibição e no final botei umas reticências, que obviamente eram ironia, né? Foram dois agentes da Polícia Federal. Você imagina hoje a Polícia Federal gastar carro, gasolina, hora extra, trabalho do agente para procurar um estudante de jornalismo que tenha escrito umas reticências. É uma loucura. Então, tem essas loucuras do Brasil, aquele ambiente meio sufocado. Isso aí talvez, às vezes, paradoxalmente, incentivava também uma maior militância, né? Para finalizar, qual recado você deixaria para os estudantes de jornalismo? O estudante de jornalismo aprender desde cedo que ele não pode exercer patrulhagem ideológica, não pode fazer jornalismo para jornalistas, faz para o público. Aproveitar esse momento, que eu acho que é um excelente momento para quem está entrando na profissão, é começar a trabalhar em meio a um maremoto, né? Que é interessante, pode parecer assustador você estar no meio de uma onda ali, mas é um momento histórico, assim, você começar a trabalhar no jornalismo, é você começar a trabalhar no momento em que o jornalismo foi posto em xeque, né? O jornalismo tradicional. Então, eu acho que é uma coisa super estimulante, assim, saudável. Agradecemos a participação do jornalista Geneton Moraes Neto e para assistir a entrevista completa, acesse o site do Editorial J. O programa de hoje fica por aqui. Não deixe de acompanhar no nosso site www.eusoufamecos.net/editorialj. Fique agora com o Blitz Cultural. Até o próximo programa. Tchau!